Mostrando para vocês quem quer ter pássaros em casa que não é permitido, aí tem que contratar um menino desse aqui para todo dia fazer zoada para vocês de manhã. Vai, começa. Qual é o passarinho? Graúna. Pronto. Outro. Copião. Preto. Copião amarelo. Capina. Sabe algum lugar? A branca. Sabe a da praia? Sabe a laranjeira? Sansu. Burió. Tá bom. Anambu. Lambu, vai.